Esse produto é chamado Respiradores UltraClean. O objetivo desse produto é proteger os equipamentos e os produtos armazenados. Quando eu falo em equipamentos, são equipamentos de um sistema de lubrificação fechado. Por exemplo, redutores de velocidade, caixas de engrenagens, sistemas hidráulicos, etc. Quando eu falo em produtos, são tanques de armazenagem de produtos, como óleos lubrificantes, por exemplo, diesel. O objetivo dele é o seguinte, todo sistema fechado de lubrificação ou de armazenagem de produto, ele tem um respiro, por onde esse ar entra e sai para manter a pressão interna de trabalho. Esse respiro também permite que entre contaminantes sólidos e também umidade do ar. Através do ar entra a umidade, o que é prejudicial tanto para os equipamentos de sistemas fechados de lubrificação como os produtos que são armazenados. O objetivo dele, então, é proteger tudo isso. De que forma? No respiro, nós colocamos esse respirador que vai fazer a função de não permitir que nada dessa sujeira ou dessa umidade entre ou penetre nesses equipamentos. Todo o ar vai passar a entrar por aqui, a 360 graus, ele passa por um filtro que tem aqui dentro do respirador UltraClean. Esse filtro retém partículas sólidas de até 2 micras. Então ele filtra absoluto, é uma filtragem absoluta. Depois disso, o ar vai passar por a sílica gel, que tem como objetivo secar essa umidade que vem junto com o ar. E ele então vai para o sistema limpo e seco. Também nesses sistemas fechados, com pressão, temperatura, ou mesmo só com o vácuo que se forma num sistema de estocagem, ele forma o que a gente chama de vapor d'água. O vapor d'água, naturalmente, é prejudicial, porque ele vai voltar ao seu estado original, que é líquido, que é água, e vai contaminar ou o produto que eu estou armazenando, ou o produto que está sendo, vamos dizer, está lubrificando o meu equipamento. Então ele faz um outro serviço, ele retira esse vapor d'água fazendo o sentido contrário. Quando ele faz esse sentido contrário, ele aciona um filtro aqui que é de carvão ativado, cujo objetivo é retirar os odores que se formam num equipamento fechado com pressão, temperatura, e ele vai para a atmosfera limpo e seco. Então ele também tem a classificação 14001, que é amigável ao meio ambiente, e tem a classificação 9001 por ser um produto de alta tecnologia. Portanto, esse produto ele vai propiciar o aumento da vida útil dos equipamentos. De que forma a gente pode prever isso, pode identificar isso? Através do aumento do período de troca dos óleos lubrificantes. Ele dobra o período de troca. Se um equipamento troca óleo lubrificante a cada 4 mil horas, vai passar a trocar cada 8 mil horas. Num produto que está sendo armazenado, por exemplo, um óleo diesel, o óleo diesel contém hoje 5% de biodiesel. O biodiesel é um produto higroscópico, ele não pode ter umidade. Na hora que ele recebe uma umidade, ele começa a formar formar bactérias, né, que na nossa vista é como se fosse uma borra. E ele vai prejudicar, evidentemente, todo o sistema que ele vai ter contato. Com esse produto, ele vai evitar que essa umidade penetre nesse tanque e vai proteger, por exemplo, o óleo diesel, como protege um lubrificante sintético e outros mais. Essa é a função do respirador UltraClean.